Fala aí, galera, aqui quem fala é o Igor pra mais um vídeo pra vocês, pessoal. Hoje eu vou fazer um vídeo aqui, mano, muito top. É do meu novo mascote. Eu tô falando até errado aqui que eu tô muito ansioso, cara. É meu novo mascote, então, mano, já deixa seu like, se inscreva, valeu? E bora mostrar ele, entendeu? Mas isso, a meta de like desse vídeo é coisa como 5 likes. Bateu 5 likes, eu vou fazer mais vídeo dele, sabe? Então bora mostrar aqui. Eita, deixa eu tirar aqui do tripé. Deixa eu tirar aqui. Eita, tirei, pronto. Deixa eu ver se ela ainda aqui, ó. Tá, eu paguei, se não me engano, 30 reais nela, então vou mostrar aqui pra vocês. Ela aqui, ó. Eita desgraça. Ela aqui, ó, é hamster, né? Oh. Eu não sei, ainda não dei o nome. Deixa aí nos comentários o nome que eu posso dar pra ela. Deixa eu pegar ela aqui na mão pra vocês verem. Calma aí. Porque ela é muito rápida, mano. Meu Deus. Ó. Cadê? Aqui, ó. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que tenha gostado. Deixa o like, se inscreva. Valeu e fui!